Alô? Oi, Beleza? Pô, suave. eu não comprei nada, velho. Começando bem. Ah, não precisa comprar, não. BRR. Não, não. É MD3. Caralho. Ó, 46 Ô, embaixo. louco, tio. Que isso, velho? Ainda bem que é MD3. Pirei muito ali. Ah, começando o dia é foda, velho. Tuts, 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 tuts. Quero ver. Tá, não deu certo, hein? Não deu certo. Ó, a taxa aqui, ó. Primeiro rush o segundo, segundo rush o terceiro, e terceiro mata todo mundo. Gostei. Era cheio, cara. Espero que sim, espero que não. Vou surpreender os caras aqui. Eu vou surpreender os caras na A, peraí. What the fuck? Peguei uma A. Ok, velho. Falou. Peguei outra na A. Tá. Tava na escada aqui perto do bombe, velho. Ai, tá aqui. Nossa, olha que sujo, Ô, Bida, pega minha meu sunspec emprestado aí. Sai fora, mano. Isso é mais o meu. Ah, o meu é mais legal. Meio 8 bits. Certo, não tô mostrando a tela certa, tá? Os caras não vão rushar nada nem fudendo, Corre não, corre. velho. Eita porra, os caras já rusharam no meu time A, B. Eita, nós morri pra chover, Muitas mano. pessoas ficaram de fora, vou fazer Tô aqui, tá aqui. MD3. Vou fazer. Não, vou ficar revisando sempre o. Vou mandar o pessoal sair do servidor e eu libero sempre vocês de novo. Que isso? Maldade. Corre, mano. Ó, saiu um. Saiu um cara aí. Tira essas músicas? Que música, velho? Tá maluco, tio? Acho que o cara deve estar com um delay gigantesco, velho. O Bob Marley ali. Ah, nice. Tamo em Os 4. spec dormindo, cara. Entra aí. Tomei uma HE. Tem um tomou tiro de scout. O outro também tomou já. Os dois estão mortos. Cara, que Cara, tá lá pixel. no fundinho, vida, os scout. Sorry. Nossa, tô cego demais. Tem um cara atrás de você, não tem não? Eu juro que tem um cara ali, né? Passa, passa. Cara, eu fiquei encucado ali que eu queria achar uma visão por dentro separada. Me dá um. Dá pra fazer stream com 5, quarta geração? Cara, eu não sou o cara certo pra perguntar esse tipo de coisa, brother. Eu não sou o cara certo se te perguntar. Você tá comprando, Marcos? Você é louco, Paulo? Tá com o código, tio. É, sim, é que você não comprou nada no ano passado, mas o resto do seu time tá Mas fez foda. da eco, pô. Sim, mas o Pô, resto do era time eco. comprou, velho. Mas Era era eco, tipo. forçado, Peraí, velho. peraí. Eu sei que ensina na stream lá que quando você planta a C4, você faz um eco pra comprar no outro. A gente Você não que ensina plantou a na stream, C4 no primeiro pô. round, seu doença. Mas botou agora, doente. Ué, mas como é que você vai saber que você vai plantar no segundo round? Tem mais um aqui, tem flash também. Oh, A tá livre. Ou não, tem um A. Atrás do banco. Dois costas. Tem um tomou. Menos 30. No dois carro. costas aí. Deu ruim, deu ruim. Tá embaixo do carro. Tem no buraco.
Menos 50, tá bom. Ah, P90! Não tinha que ter pressa pra sair ali, mas valeu. Não, mas o cara comeu, velho. O cara comeu, mas você tá tentando sair, velho. Mas não tinha escolha, só tinha mirado um lá, eu tinha matado o primeiro, o segundo. Ah, mas deixa pra lá. Era eco, agora é armado. Aí, eu comprei nos dois, porque eu sou God. Boa. Ô, Bida, só queria transmitir o jogo do meu time, cara, na vida já. Liga profissional, eu tô transmitindo agora. Ah, desculpa aí então. Puxou B. Peguei B. Vamos marcar esse garoto. Vamos marcar o Rush do A aqui, ô Rush. Peguei os dois da B nesse par. Tá, tem um. Tem a... uns dois aqui também. Mas vou falar atrás do A. Deixa eu pegar de alto. Acertou os caras já aqui. Certeza que o cara tava ali. Tá na água, amigo. Tem na água, tem na água. Ó, dá cover pro plantão. Tá na água, na água, na água. Traz o carro. Traz o walk, morri. Dá um pezinho aí pra embaixo. Dá um pezinho aqui embaixo. Bora, bora, vida, bora, vida. Sobe logo, vida. Vai um pouco pra frente, vai um pouco pra frente, cara. Vida não passa. Vai um pouco pra frente. Aí, vai. Tá na smoke, na smoke. Tá com a Jelp. Marcaram porta, velho. Saída. Voltou, voltou. Vou guardar esse pá. Não mata não, Bido. Só ouvir minha musiquinha. Tá desativado aqui. Nossa, que mentira. Nossa. Toma cá aqui, ó. Toma cá aqui. Senta aí, senta aí. Pega aí, amarelo, acaba. Let's go! Pega aí, caiu, mano. O maluco tá matando muito pistola, velho. Cê é louco, tio. Peguei meio de novo. Que isso, cachorro? Peguei. Ah. Já vai entrar pra C4 e vamos plantar. Tentar malotar, será que você. Quer pegar a faca, né, Bito? Ai, caralho. Cara, não vou chegar no bom nesse round nem. Os caras estão manjando a molotov, hein? O cara preso aqui no ladinho. Ah, tem um de cada lado, velho. Boa. Lol. Nossa, sendo carregado. Steam tá fora do ar, não pra mim. Quem que é alvo? Ah, manda salpa aí, manda aí, manda aí. Cadê? O cara tá botando a cara no meio ali, igual o doente, todo round. Não dá pra comprar duas flash? Dá. Você dá pra comprar uma só? Vou arrumar. Dá pra soltar uma só. Arrumo. Tá casual. Mas dá pra comprar a HE, dá pra comprar a HE também. Dá pra fazer 4 bombas. Medo da cara não, hein? IP, arma. Entrou na casinha. Flashbang 2. Correu. Você não morro dois aí, cuidado. Vou virar A, acho que tem 3 B. Ah, deu ruim. Cara, eu tô muito lento, velho. Acostumando as coisas diferentes. É foda, porque eu tô acostumado a jogar com o meu Black Widow e agora tô no notebook de novo. É difícil. Esse mapa é o mapa favela? É. O mapa favela é um dos mapas da... primeira operação, e aí, tipo, não saiu da rotação. What?
cara não morreu, mano. Tá é, porra. É imorrível esse cara. X tá zero. O CS tá bem bugado hoje, isso eu posso dizer. Por que, Dani Azedo? Por quê? Tem uma casinha ali, o laranja. Faz. Certo? Vamos tá olhando bom. Oh, smoke da gerada. Chegando no meio. Você tem tiro de scout no cara da A. Achei que o cara tinha tomado mais dano com aquela HE, velho. Alguém jogou uma HE nele. Talvez seja outra pessoa. Não, é esse mesmo. Ponta aí, ponta aí, ponta aí. Isso. Um pouco mais pra frente. Não, um pouco mais pra frente da água. Não precisa passar na frente. Tá, agora já era. Jogou o mapa depois. Você voltou na frente de novo. Ai! A Bida Valve acabou com o Brasil com essa bandeira. Por quê? Por que acabou com o Brasil com essa bandeira? Ah, ela foi baseada no Brasil, não. Menos 70 na bola. A bomba tá à esquerda, roxo. À esquerda, roxo. Valeu, mano. Ligar o som aqui da disparando. Fazer eco ou compra? Por que nos campeonatos eles excluem mapa de refém? Eu nunca entendi isso. É a mesma coisa, objetivo. Fazer um rush B louco. É a mesma coisa, mas o objetivo é. Cara, é muito. Mas é muito diferente o mapa de refém pro mapa de C4, velho. É muito diferente. Na direita aí, velho. Na direita. Eu vi. Toma HS! Dois costas, velho. Ah, 98, velho. Mateu de trás e o outro ficou com quantos? É muito diferente o negócio de refém, cara. E, tipo, historicamente, CS sempre foi no, nos mapas de bomba, cara. E é difícil você tirar a parada da cabeça das pessoas. Eu acho que, se, realmente, os de C4 são os mapas mais competitivos, mas... Desde que a Valve mexeu nos, nos reféns e você pode carregar o cara em vez de ter que. De guiar ele. Dois no meio aqui, ajuda aqui. Peguei o meio. Tamo, tem. Tem um cara aqui embaixo. Ah, droga. Bob. Tava na frente. Não, o cara bobo não, tava na frente. Pega a Alpine. Peguei, peguei. Ah não, velho, mentira. Traz bomba, traz bomba. Quando sai nova operação, cara, esse tipo de pergunta, galera, vocês têm que entender que... Tem água? Pra você saber esse tipo de coisa, ou você é a mãe de Ná, ou você é a Valve, cara. Não tem a terceira opção. Os caras têm que anunciar a próxima operação. Ele tava indo atrás da smoke. Comeu, atrás do carro, velho. Menos 80. 80. Vai. Vai pra trás, vai. Você acha que daria certo um camp de refém? Aqui? Ah, ok. Aí, passou. No corpo, cara. No corpo, velho. Dropei aqui. Valeu. Nossa. Tá de zoeira. Tô com 9 de vida, velho. WTF, Mira, tô com 6 graus. Mira, porque eu tô com duas flechas, já é smoke e molotov. Tô com tudo. A mais? Pera aí. Tô pra trocar. Ela ativou essa. Você já do corpo de corpo, velho. Vai dar a volta aqui, ó. Pega aquela. Tem C4, eu acho, no máximo. Que isso? Tinha mais um ali, velho. Desculpa, velho. Achei que tava sem CTK. Você tá maluco.
Onde? Cara, eu acho que não daria certo refém não, velho. É, mas eu gostaria de fazer um campeonato de refém. Eu tenho algumas ideias de campeonato. Um de refém, um dos mapas mais estranhos, tipo favela, por exemplo. Mas, assim, se eu não tiver um patrocínio bom, uma boa premiação, a maioria dos times não vai querer jogar ou não vai se importar, tá ligado? Pra treinar e praticar ele. Mas acho que seria interessante ter uns campeonatos diferentes, tá ligado? Pra sair um pouco da mesmice, sair um pouco da cash, da... Caiu. Caiu. Sinto saudade da Nuke do competitivo? Sinto, cara, sinto. Espera aí que eu dou até caneiro aqui, meu. Sai motivado. Caralho. Isso aí é atordoado, não motivado. Já tem um miado ali na B. Nossa. Caralho, que bang, hein? Que bang, meu parceiro. Tô achando muito perigoso. Tem um na esquerda aqui, não, não. Ah, tem dois, velho! Tem mais um na casinha aí, ó. Mais um na casa. Desceu embaixo, deixa embaixo. Desceu embaixo. Tem um B ainda. Tem um B ainda. Ele tá pra direita, ligado? Na frente aí, ó. Na atrás da frente. Na direita da porta. Calma aí, calma. O último B. Tá chegando o último. Tá chegando aqui. Tá na escada, tá na esquerda, desceu. Acho que desceu. Vai dar merda. Vai embaixo. Subiu. 50 contra o bobeiro. Já errei. Que isso, velho? Eu errei a saída ali, velho, no Eli Smoke. Queria pegar ele na faca. Peraí que eu vou pegar o scout aqui. Perdi 50 contra. Vendeu o palio italiano pro comprador Pedro Dragon Lord? Não. Desce aí, Igor, continua o scout. Vai a faca, hein, vida. Olha o kick, Markless. Demônio. Tomou de sexo. Eu tenho na piscina lá embaixo. Aqui na piscina, baixa. Tô indo à direita. Tem no corredor aí. É, mas tem C4 não rola. Não sou no smoke, vou no smoke. Ah, smoke. C4. Não consigo mais falar, velho. Costa, ai, cara. Eu sinto falta da noite. Tava. Eu peguei um aqui. Pode ter passado pra dentro da casinha aqui. De dinastia? Tá aqui, sem qualquer um. Boa! Aí, vida, sua. Eu dropo o nome. Dropa aí. Tô gostando mais da Igor do que scout ultimamente. Vou marcar a costa aqui porque os caras tão. Caralho, tem um bicho travado aqui. Deu a cara no meio. Mas tá cara, velho. Dá pra ver. Um chobê, peguei. Mais um chobê. Como é que o cara passou? Tu parou na frente do cara. Ou eu matava ele ou eu matava você. Eu matei. Não matei ninguém. Não, o detalhe é ser smoke bem feita, né? Só tem smoke de qualidade. É smoke da GA. Uma coisa que você tá fazendo. Velho? Boa pergunta. Fui desconectar as minhas contas na Steam, cara. Todas elas. Quando eu vi o perfil do meu link, fala que elas não existem. Você. Tô ouvindo aqui. Ah, pode ser que esteja bugado. Precisa falar que o Steam tá off pra algumas pessoas. Espera mais tarde, velho. Não tira nenhuma decisão precipitada ainda não. Pegar frente pra jogar com umas armas diferentes. O nome desse mapa é Favela. So that we may be free.
Eu vim do futuro falar que a EG vai classificar pro Major. Nossa, velho. Acho que vai ser bem difícil, velho. A Jace tem uma chance, tá ligado? Eita! A Jace só tem uma chance que é o West Chance. Não, foi. Tem scout lá. Quase sai essas banhas. Tô marcando costa, velho. Peguei ali na frente. Matei um aqui no pé do bom e morri, velho. Tocou de agarrado. Menos 50 do PTR. Ainda no corredor. Eu tô muito mirado, tio. Eu não ouvi, não. Au, veio sim. Passou, passou a água. Os caras tava costa. Morri! Tchu-tchu. É risada, não é, Clay? Brasil, eu! Tá todo esmocado, molotovado e... Sem mira, cara. Tem que ser só assim, no scope. Nossa, velho. Puxou dois ali pra... pra... costas, costas, vai ter. Uma luta perdidaça que eu caí. Sei. Peguei em cima. Se eu respondo todas as perguntas, já auxilio aquele cu de apertar a linguiça. Cara, eu tento responder todas as perguntas, assim como ele. Nossa, também teria tentado se ele tivesse condição, cara. Mas é tanta gente mandando mensagem na stream dele que é impossível, velho. Mas por que o cara vem agachado, velho, assim? É porque agachado recolhe e controla melhor, pô. Não, é a mesma coisa. Ele tava de alto, mano. Ele tava de alto. Em cima aqui, ó, do canal. Eita. Eita, Giovanna. Easy. Qual é o sujeira? 8 barra Alemanha. Não, a Alemanha é 7, ó, rapaz. Ah, 2 sabe Alemanha. Nada. 8 barra 2 Alemanha e meio, quase. Tá. Eu tô com qualquer lugar, velho. Eu também. Eu tô aqui. Eu tô com o principal pra alto e pra, velho. Fui. Vai, tô com vida, mano. Vai, todo mundo com vida, vai. É só pra mim que tem dois laranjas no minimal. 3, 2, 1. Decoy, vai ser B, vai ser. Nada B, velho. Tem, né, é B, sim. É B. Nada B, velho. Cara. Tô atendendo o bomb. Tem meio passando pro. Sua esquerda é roxo. Xuxo. Xuxo. Tomei no cu. Suas costas. Deu ruim, guys. Eu preciso de um scout. Na roção quando? Não sei, cara. Boatos que estiver pra aqui, acho que não acabar com o contrato com a CNB. Cara, até a mínima ideia. Mínima ideia. Dois meio. Peguei. Nossa, 93. Vai ser B, velho, vai ser B. Ninguém aqui. Eu vou pegar uma posição. Eu sempre falei, só sim. De uso. Tiro 93 do cara que tomou. Todo mundo rushando ali. Os três mirando pra cima. Comeu. Meu. Mais dois. Boa. Em cima, naquela portinha ali de cima também. Duas balas. Boa. Uma bala. Tem kit em algum lugar? Não. Mas tá menos 94 isso aí, velho. Só que eu matei, tá tipo 90. Confia.
Começa, começa, aliado! Dá tempo, dá tempo. Boa! Esse novo barulho confunde pra caramba. Nossa, que só. Valeu, mano. Ô, Bido, olha esse M4 aqui, ó. Let's go have some fun. Parece que eu dropei, velho. Louco, que da hora ela, velho. Vem com ela, vou só de USP agora. Não tem nada meio. Eu joguei fora ela. Puxa a droga, puxa a droga. Você tá de luz, é isso. Tem a coxa do teu lado aí, Bida. A Bida não, o Atzira. Ah, vou subir smoke. Tem um aqui na direitinha. Morreu. Mais um direito, eu acho. Ah, tem embaixo a água. Tem uma coach na piscina aí. Quem precisa de coach quando tá aqui na hora? Tem água. Caralho, velho. Virou bom. Nossa, como é que é? Em cima. Defusing. Nossa. Valeu. Porra, Marcleis, você perdeu uma round pra nós, velho. Eu? Ué. Matei dois de arma, um na HE. Não, você parou, me parou ali, velho. Eu não consegui chegar a tempo do rush da. Vai tomar banho, velho. Você jogou fora a M4, tô meio chateado com isso. Tô muito triste. Puxei. Passaram pro AE, velho. Nossa, tomei barro. Vou matar todo mundo. Bota minha tela aí, velho, pra narrar. Ah, o carro roubou meu kill, velho. Comendo aí, dois. Comendo em 20. Flash da Japa. O cara no bomb já, o cara veio da vez. Dois anos que tá. Esse desesperou total. Eu odeio esse jogo. Mais um eco pra gente pôr armado no próximo aí. Push, push, push. Não, não sei qual que é o lineup do Torque. Já perguntei pro Peacemaker, ele não tem certinho. Negative. Passou um pra dentro da casa. Tá pra dentro do chat. Ah, que mentira. De novo. Ah, tem cara me marcando, velho. Que bala que tu tomando, velho, esses caras. Menos 30 do PTR. Depois desse game tem como comentar os times que já vai e pode enfrentar no Last Chance. Ela vai enfrentar o Torqued, a gente não sabe a lineup. Pode enfrentar o Splice depois, que é uma equipe bem forte. Não dá pra falar muita coisa sobre os times não, cara. Eu não sei falar tipo, só pelo nome do time, tem que dar uma olhadinha na lineup. Não me lembro de cabeça. Mas sim, o Splice deve ser o maior desafio que eles têm, na minha opinião. Tem mais não. Grenade out. Tem um aqui, B. Tem um pezinho aqui em cima? Não tô vendo nada, velho. Cheguei. Boa. Nada assim. Peguei dois aqui. Que isso, rapaz? Então tava pra cá, velho. Esse aí deve estar sujeira dentro do banheiro escondido, tá esperando pegar alguém na faca. Ai, dentro da casinha, dentro da casinha. Ah, na janelinha. Caiu? Não. Se bobear, desce no rato. Olha rato. Acabar com a FPS dele. Já vi. 30 segundos.
meu. Quer que trocar comigo, tio? Tá de brincadeira. Ai, caralho. Vai ser B agora. Ah, o cara tava no carro, velho. Ah, não. Tem um B. Não, não entrou não. É corpo pra B. Ai, errei. Que bang, meu parça. Foi mal. É, bem certeza. HLTV confirma, tio. Mais 40 mil. Tem aqui em cima, tem um na casa de cima aqui. Dentro do bomb tem um. Um em cima, um bomb. Tá, um não tem. Um aqui em cima. Ah, passou embaixo. Deve ter rotacionado de pro outro. Menos 40 do Gui. Na direita. Na outra direita. Não. Vara de job. Foi baixo. Boa. Boa. Você é louco, tio. Nice. Tem OT isso aqui, Obida? Oi? Tem OT esse negócio aqui? Alguém quer drop? Toma drop aí. Entendi, marca esse. Tem overtime isso aqui? Ah, tem, tem. Não, vou te dar uma facada aqui, peraí. Meio passou pra B, dois. Passou dois pra B. Subiu casa. Vou te uma. Ai, testou eco. Smoke. Tinha um casa, tinha um casa. Deixa comer, deixa comer, deixa comer. Meio menos 90, velho. Menos 95. Não, eco, tinha um força. Puxou, tem nego eco, velho. Tem eco não. Tá, tá de AK a casa. Tá menos 95 esse cara aí. Um ali, marca isso. Linda. Ah, tá no meio do smoke. Onde? Ou C4 tá ali no apartamento. Boa. Tchururu, tchururu. Aí, Bidão, você mata todo mundo com esse B, ó. Desce. Aqui, ó. Toma up aqui, ó. Tô atrás. Nice! I like this! I like this! Vou jogar a cara no meio aqui pra ver o que eu tenho. Nossa, travou! Caiu a net. Caiu a Internwebs. Pá. Tch, tch.